Sempre que eu falo Anos Dourados, assim, é uma maravilha, porque eu adoro lembrar dessa época, porque falam que assim, ah, é, muitas vezes a gente fala isso na vida, puxa, eu era feliz e não sabia. Portanto, quando eu fazia Anos Dourados, eu era feliz e sabia, e já muito nova pensava, cara, eu vou lembrar disso pro resto da vida, vou aproveitar aqui o máximo que eu posso, porque realmente eu tenho certeza que isso que tá se dando aqui não acontece normalmente. Eu tinha essa consciência e acho que todos nós que estávamos envolvidos no trabalho tínhamos. O meu teste foi o último. Eu cheguei lá tipo meio-dia, uma coisa assim, e fui gravar só lá para as 7, 8 horas da noite, né? Já estava escuro. E claro, né, muito nervoso. E no estúdio estava o Thalma, né? Tinha umas pessoas da equipe, não sei o que, e a Malu, que eu conhecia já, né? Lá do Tablado, ela tinha trabalhado com o Damião também. E aí eu falei, Malu, fui falar com ela assim, né? Com o maior efusivo assim. Aí o Thalma falou, Malu, sai. E aí eu me senti completamente só ali, né? E aí ele falou, você vai fazer comigo. Eu fiquei nervoso para fazer o teste, eu fiquei nervoso para começar a gravar. A primeira peça que eu vi que me deu vontade de ser atriz era Capitães da Areia. E o Felipe era desse grupo também do Tablado, havia muita gente ali do Tablado fazendo elenco de apoio. Então, quando eu fiz o teste com o Felipe, eu não sei, eu tive uma intuição de que seria ele. Eu venho sonhando com uma garota parecida a mim. Eu venho sonhando com você mesmo. Eu acho que eu sonhei a vida inteira com você. Era um casal que se amava loucamente numa época em que as pessoas eram reprimidas sexualmente, reprimidas, obviamente, pelos pais, que diziam querer muito bem, estar fazendo aquilo pelo bem, para proteger os filhos, que é, né, muitas vezes os pais prejudicam bastante os filhos nessa intenção. E eram, os pais eram monstruosos no caso de Anos Dourados, né? Entre imediatamente, Maria Girute. Papai, eu explico, por favor. Cala a boca! Estou mandando entrar. Ela era uma menina, assim, muito inconsciente da situação dela no mundo, né? Dentro da família, dentro do tempo dela. E na medida que ela conhece o Marcos, eles têm mundos totalmente diferentes, mas eles são essencialmente muito parecidos, que é uma coisa muito bacana, né? Então ela vai percebendo, ele é filho de desquitadas, desquitadas eram discriminadas, desquitada porque não era divorciada ainda, né? Era desquitada. Eram discriminadas, a mãe dele trabalhava numa boate para poder sustentá-lo, ele era filho de um músico que não comparecia muito, não era um cara provedor. Ou seja, tudo que era recriminado por qualquer família de classe média da época. E a família dela era uma família, em termos de imagem, tudo no lugar. O pai médico, pediatra, a mãe dona de casa, muito ali atenta aos filhos. Nos anos 50, que eu não vivi, mas eu nasci em 1960, né? Com 14 anos, isso é, tô falando de 1974, 75, ainda existia um pouco esse tabu, sabe, da mulher separada, da menina que se casava virgem, né? Então, isso foi uma coisa que nos anos 50, então, devia ser um absurdo. E como o Gilberto retratou muito bem, né, o Gilberto Braga, realmente era um absurdo. Tem uma cena que eu não fiz parte, mas que foi a Lurdinha com o taumaturgo, que ele conta para ela que o Marcos estava alucinado de vontade de transar e que ele só foi procurar uma prostituta para resolver aquela quase que físico, né? Resolver essa coisa reprimida que ele não aguentava mais. E aí ele não consegue, né? E quando ele fala que ele não consegue transar, a Lurdinha tem uma expressão assim de felicidade. Você não pode imaginar o que é na cabeça de um homem assim pra gente não conseguir. Aí ele achou que estava ficando impotente. E logo após essa cena, ela vai à procura do Marcos e eles transam no, na casa do Marcos, né? E aí com uma trilha sonora maravilhosa, enfim, é uma cena linda. If I've made you blue, I've had heartaches too. Now I beg of you,
Forgive me from the bottom of my